Olha aqui, ó. Olha esse gaviãozinho, ó. Ó, cadê ele? Olha lá, voltou. Eu subi o drone, ele veio atrás de mim. Vamos dar uma despistada, ainda vão sair pela frente aqui, ó. Mas primeiramente, ó. Olha o visual, que louco. Vocês imaginam onde eu tô? Fica aí. Curte o vídeo aí que vocês vão saber já já. Será que é onde eu estou, hein? Será que estou naquela piscina ali? Vamos dar uma olhada ali, ó. Você tem coragem de levantar voo dali, ó? Daquela piscininha ali, ó. Vamos chegar perto, ó. Olha lá, ó. Ó. Ó lá. Estão brincando na piscina, ó. Vamos chegar mais pertinho, ó. Vamos dar um torninho aqui, ó. Tudo bem com o carro preto, ó. Olha que visual louco. Agora virei do avesso, ó, a câmera aqui. Ó, o carro preto já entrega, né? Mas a maioria tem carro preto, né? Será que eu tô ali, ó, na borda da piscina fazendo SPV? Olha aqui, ó. Vocês já imaginam onde que eu tô? Galera, eu estou na cidade de Campinas. Aqui é uma área rural. Ó. Fica aí, estrala pipoca aí, ó. Estoura, né? Estrala, estoura. Faz o que você quiser com a pipoca. E senta no sofá e curte o vídeo. Que tá interessante hoje, ó. Ou será que eu tô nessa piscina? Olha o formato dessa piscina. Parece um pé. Ó. É um pé? Ou é um caroço de feijão? É um pé. Não, nessa piscina eu não tô, não tem ninguém, tá vendo? Olha o ciclista ali, ó. Olha os caras andando de bike ali na esquerda. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, não deu nem pra contar. Vamos ver se a gente pega aqui na frente aqui, ó. Olha lá, fazendo a curva, ó. Ah, não vai dar tempo. Tem um campinho de bola aqui. Aqui, ó. Dá uma olhada nesse vento. Ó. Tem que ter sangue no olho pra voar assim, hein? Mas esse drone aqui aguenta, hein? Precisa do dobro desse vento pra chacoalhar ele, ó. Galera, hoje eu quero mostrar pra vocês a Estação Carlos Gomes. Já tiveram aqui? Nesse lugar aqui? Conhece pelo menos aí? A famosa Rota Maria Fumaça? É! Fica aí! Vocês vão conhecer hoje essa Estação Carlos Gomes. É um pedacinho aonde a Maria Fumaça passa no seu passeio turístico que faz a rota aí de Campinas a Jaguariúna. A Estação Carlos Gomes é uma estação de trem no município de Campinas, mantida pela Associação Brasileira de Preservação Ferroviária. Você vai ver essa sigla aí nas locomotivas, ABPF, com parte da aviação férrea Campinas-Jaguariúna. Uma linha turística com locomotivas a vapor. Quem não conhece uma locomotiva, pelo menos a juventude de hoje, acredito que só ouviu falar, mas não viu pessoalmente. Fica aí no vídeo que eu vou mostrar de pertinho essa locomotiva. O nome da estação foi dado em homenagem ao compositor campineiro Antônio Carlos Gomes, considerado o mais importante do gênero da ópera do Brasil. Olha que bacana. Olha aqui, ó. Nós estamos na direção dela. Essa aqui nós estamos chegando na estação Carlos Gomes. Ó. Tá vendo os vagões, ó? Isso aqui, ó, é lógico porque é comprido assim, que é trem, né? Atualmente a estação integra a Rota da Maria Fumaça. Vamos vendo por cima aí, ó. Ó, isso aí é tudo vagão, ó. Mais que isso, é utilizada pela associação com uma oficina. Olha ela aqui, a nossa esquerda. E lá que são restaurados os vagões e locomotivas usados no passeio. Ó, isso aqui é uma oficina, justamente dessas locomotivas, ó. Olha lá, ó. Ó que bacana que nós encontramos aqui, ó. Uma locomotiva, ó, saindo fumacinha, ó. Vamos dar uma bisbilhotada aí, ó. O trem histórico
é composto por carros e locomotivas restauradas e originais, que foram salvas de várias companhias ferroviárias antigas, que simplesmente abandonaram, ficou praticamente obsoleto, né? Então vamos substituir para mais moderna. O que que essa empresa faz? Resgata essas locomotivas, restauram ela e põe para funcionar. Vamos dar uma olhada aqui no lugar? Eu quero descer aqui. Você acha que eu não vou chegar naquela locomotiva? Claro que vou. Vamos vir por aqui, vamos dar uma olhada. Porque da mesma forma por onde eu entrei, eu vou sair. Então eu estou vendo o ambiente, se tem fio, cabeamento, alguma coisa. Porque a hora que eu saí que nem um foguete daqui. Que nem um foguete não, né? Que nem um trem. Né? Olha aqui, vamos deixar descer aqui, ó. Vamos seguir essa linha do trem que nós vamos sair ali. Eu tô doidinho pra ver essa locomotiva, pô. Né? Depois eu vou contar pra você um pouquinho. Essa nova, aliás, ó. Essa nova estação Carlos Gomes foi aberta em 18 de novembro de 1929. Pela então Companhia Mogiana de Estradas de Ferro. Aqui, ó, é uma pontezinha, tem uma estradinha que nós passamos aqui, ó. Ó, a PIT. É, tem todo um procedimento, um regulamento. Você parou a locomotiva, você sai, você tem que apitar. Qualquer sentido, você vai para frente ou para trás, tem que apitar. Olha aí a locomotiva. Vamos dar uma olhada na Maria Fumaça? Ó, tem pessoas aqui, ó, vão devagarzinho, vão chegar, ó, para não assustar. Olha que bacana, ó. Olha aqui, ó, essa de trás aqui, ó, é uma maquininha que puxa, né, e leva a Maria Fumaça pro pátio aí para fazer aí, ó, a manutenção. Inclusive, ó, essa locomotiva número 9, ó, quem já não viu falar dela, ó, aqui em 30 de 9 de 2020, o ano passado, ó, queimou essa locomotiva aí, ó. Mais 4 veículos e parte do galpão e provocou série de danos. É, ó, tá vendo o teto dela? O teto tá sendo restaurado. E essa locomotiva aí, número 9, é o que puxava aí os turistas de Campinas, que é aí a estação de Anhumas, e até em Jaguariúna. Olha que bacana, ó. E muito bem conservada. Sabia que essa locomotiva tem 100 anos? Ó? Olha aí, ó. Que espetáculo, ó. Ó, e a bichinha tá aí, ó. O que que eles estão fazendo? Eles estão aquecendo ela para fazer um teste de uma peça que substituíram, que estragou com incêndio. Ó a gabine dela aqui, ó. Tá sendo toda restaurada, vão pintar e para voltar às atividades novamente, ó. Para passear com os turistas aí, ó. Olha que legal, o cara tá carregando, ó. Tá vendo aqui atrás esse coxinho aqui, onde vai as lenhas? Embaixo isso daí é um reservatório de água. Como que ela funciona? Coloca nesse tubão aqui, ó. Esse negócio, esse cilindro na frente. Onde você tá vendo saindo fumaça. Nas laterais é tudo água, a lenha. Isso aí vira uma panela de pressão. Funciona a vapor. Ó uma outra locomotiva aqui, ó. Restaurada e super conservada. Essa aqui é um pouquinho mais nova que a Maria Fumaça. Essa também participa dos passeios, ó. Essa aqui já é uma locomotiva a diesel e elétrica. Olha aqui, ó. Essa aqui é parte da oficina. É uma enorme essa oficina. Essa ABPF, que é a Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, o trabalho desse pessoal visa a conservação da cultura e da história da cidade, ó. Olha aí a locomotiva, que bacana, ó. Sua utilidade estava no embarque de café e gado das fazendas da região. Essas locomotivas que vocês estão vendo aí, ó. Em 1968, a estação foi transformada em parada e em 1977 foi desativada. A partir de 1981, a Associação Brasileira de Preservação Ferroviária reativou a estação. Olha que cada locomotiva, tudo em perfeito estado, tudo isso funciona. Só tá aqui para fazer manutenção. Dá um passeio e faz manutençãozinha para deixar sempre em ordem. Utilizando-a como oficina para restauração de carros, de passageiros, vagões e locomotivas. Tá aí a estação Carlos Gomes, ó, que é onde é a oficina da ABPF. Ó. Olha aqui essa
esse vagãozinho. Olha que bacana. Isso aí deve ser da época, de sei lá de quantos anos atrás. E aqui à nossa direita tá o maquinista ali, ó. Tá se preparando para tacar fogo na Maria Fumaça. Esta linha férrea liga Campinas, a estação de Anhumas, que eu falei para vocês, a Jaguariúna. Sabe a rota do passeio? Muito bacana. Você tem o passeio completo, que é feito de 3 horas e meia, 4 horas. E tem a metade do passeio, que é feito de 2 horas. Ela sai lá, você pega a locomotiva em Anhumas, passa por Pedro Américo, Tanquinho. Quem quer seguir, continua fazendo o passeio completo. Quem não, encerra em Tanquinho ou volta ou vai fazer o passeio de outra forma. Olha esses vagões aqui, ó. Que é isso? Alumínio? Isso aqui eu era pequenininho quando tinha esses vagões em funcionamento, ó. E olha que perfeição. Isso aqui hoje é restaurante para vocês passearem aqui, ó. Passear com categoria. Quem eu falei para você, Tanquinho, Desembargador Furtado, Carlos Gomes, aonde nós estamos, que é a oficina, vocês vão passar por essa linha de trem aqui, ó, e vão chegar até Jaguariúna. E outra coisa interessante, olha aqui, ó, olha que interessante, um vagão de um guindaste, ó, esse aí deve ser a diesel, ó. Mas tem um guindaste ali na frente, ó, tá vendo, olha o tubão dele, ó, é a vapor. Isso eu tenho certeza. E ó, tá vendo essa mangueira aqui, ó? O carro abastece o quê? No combustível. A locomotiva não, ela para aqui, ó. Vamos voltar aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Ela para aqui. Se tiver precisando reabastecer o reservatório de água, completa e segue viagem. A locomotiva, vamos ver se a locomotiva, se a gente consegue ver o ano dela, ó. Tá vendo? Tem um farolzinho original. Do lado desse farolzinho, entre essa chaminé aqui, ó, é um dínamo que funciona a vapor, ó, 1902, se não me engano. Funciona a vapor e acende o farolzinho, ó. Não tem nada de bateria, só vapor. Ó que maravilha. Galera, outra coisa, ó. Já pensaram em tomar um delicioso café da manhã com muito luxo e requinte, como os barões e baronesas na década de 40, e passear num desses históricos carro-restaurante? Sensacional! Reserva aí o ingresso. Funciona sábado, domingo e feriado. É muito bacana passear nisso daí, ó. E sem falar no conforto, né? E você conhece aí, são 25 quilômetros de aventura, ó. Vamos passar por aqui agora? Não falei que ia voltar por aqui, ó? Olha lá, ó. E galera, espero que vocês tenham gostado. Tá aí a apresentação da Estação Carlos Gomes e deixo o convite para vocês passear. E agora onde eu tô? Eu passei por mim durante 3 vezes, ó. Será que eu tô aqui? Tô lá? Ou tô aqui? Um abraço para todos. Obrigado mais uma vez. Um abração. Tchau, tchau.